Olá, crianças, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Vamos relembrar as vogais? Primeira vogal, vogal A. Repitam comigo. A. Agora vamos ver objetos que começam com a vogal A. Abelha, anel, árvore, arco-íris. Agora a vogal E. Repitam comigo. E. E de escova. E de elefante. E de escada. E de estrela. Muito bem, crianças. Agora é hora da atividade, hein? Na atividade de hoje, vocês vão escolher uma figura representando cada letra e fazer um desenho bem bonito. Façam um desenho para a vogal A e um desenho para a vogal E. Se você sentir dúvida, é só você pausar esse vídeo, voltar ele um pouquinho e assistir todas as figuras, tá bom? Eu estarei aqui aguardando a foto da atividade, hein? Quero ver o desenho bem bonito. Tchau, crianças!